minha caranga é máquina quente, eu sou terrível. E é bom parar, porque agora vou decolar. Não é preciso nem avião, eu vou mesmo e no chão. Eu sou terrível. Garota que anda do meu lado, vai ver que eu ando mesmo apressado. Minha caranga é máquina quente, eu sou terrível, eu sou terrível. Eu sou terrível, oh, sou terrível. Escuta aqui, a barra é essa mesma, é? Logo no início, o filme nem começou. Eu não sou James Bond nem nada. Você não é o mocinho do filme? É, mas de metralhadora não, não é? Metralhadora? Quem é que está de metralhadora? Ó! Oh. Que negócio é esse de metralhadora? Ué, foi seu assistente que mandou! Se meu assistente mandar você se atirar de cabeça debaixo de um trem, você se atira! Me atiro, sim, senhor! Metralhadora agora não! Desculpe, Roberto Carlos. Tem 5 minutos para sair daí agora, hein? E os bandidos? Bom, eu já disse que você tem 5 minutos. Então tá.
Você ainda me pede para não correr assim. Meu bem, eu não suporto mais você longe de mim. Por isso eu corro demais, sofro demais, corro demais só pra te ver, meu bem. Só ando devagar, esqueço até de tudo, não vejo o tempo passar. Mas se chega a hora de ir pra casa te levar, corro pra depressa outro dia ver chegar. Então eu corro demais, sofro demais, corro demais só pra te ver, meu bem. Sempre ao meu lado eu não teria motivo pra correr, e devagar eu andaria. Eu não corria demais, agora corro demais, corro demais só pra te ver, meu bem. Só pra te ver, meu bem. Só pra te ver. Esse filme começa em São Paulo, rapaz. Eu sou terrível, eu sou terrível. Eu sou terrível, e é bom parar de desse jeito me provocar. Você não sabe de onde eu venho, o que eu sou e o que tenho. Eu sou terrível, vou lhe dizer que ponho mesmo pra derreter. Estou com a razão no que digo, não tenho medo nem do perigo. Minha caranga é máquina quente, eu sou terrível. Eu sou terrível. Oh, sou terrível. Alô? De onde fala? O
quem quer falar? Como é mesmo o nome do diretor desse filme, hein? Roberto também. Com o Roberto? Ele está? Alô? Roberto? Que há, grande figura? Tudo certinho? Ih, rapaz, olha aqui, você vai me desculpar, mas aconteceu um negócio muito desagradável. No primeiro dia de filmagem, eu perdi a história do filme. Pois é, rapaz, você vê que bronca. Mas escuta aqui, rapaz. Eu preciso saber como é que esse filme continua. Eu não tenho certeza, mas eu acho que no fim do programa, assim que acaba de cantar, você sai, procura um telefone para falar comigo e... E entra numa sala cheia de bandidos. Dê uma olhada, vê se eu tô certo. Certíssimo! E dessa, como é que eu saio? Ah, não sei, ué. O negócio agora é com você. Não conta mais comigo, não. Te vira. E agora, hein? Como é que é? Já sei! Nessa hora, o mocinho enfrenta os bandidos. Aqui, garotão. Mas, na covardia, um deles pega a metralhadora. E prende o mocinho, mora. O que que há? Você apanhou as fitas com as gravações do Roberto Carlos? Não, não apanhei, não. Então roubaram de novo, é incrível. Ah, meu Deus, será possível? Outra vez? Ai, meu Deus, já pensou gravar tudo outra vez? Você tem certeza que não está aqui? Claro, procurei em todo lugar. Bonjour, bonjour. Ah, c'est bien ça. Ah, c'est très bien. C'est beau ça, hein? Oui, c'est magnifique. C'est parfait. Mais Justino n'est pas là. Agora está chegando o Pierre. O francês que vai fazer o bandido do filme. Não sabe de nada. Fala português? Eu, perfeitamente. Então vamos falar português, né? Olha aí, pessoal. O bandido do filme. C'est sympathique, c'est Robert, não? Aqui, para aqui, aqui! Aqui, aqui, para aqui, isso! Vai, Nestinho! Vai, Nestinho! Vai, para a hora, vai, vai! Para cima da hora, daí, vambora! Vambora! Como é que é? Vamos dar pra morar pra cá, mas deixe logo! E o Roberto? Ele não pode haver gravação? E agora? É mesmo? Ai, meu Deus, quando é que eu vou acabar com esse long play? O negócio é a gente procurar esse cara. Tchau, hein? Tchau.
de mim! Que olho é esse? Não, Pierre. Não, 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 não. Vai ser pior para você. Pierre, quem é que está aí? Você é o bandido do filme? Sou. Quantos filmes você já fez? Uns 50, eu acho. Mas o que é isso? Uma entrevista? Sempre papel de bandido. Escuta aqui, rapaz. Sempre morrendo no fim. É. Sempre morrendo no fim. Qual é o seu maior desejo, Pierre? Em pelo menos um filme, consegui que o mocinho morra. Vou tentar ajudar. Pode ser que neste filme seja possível. No duro? Eu seria o bandido mais feliz do cinema. Sabe lá o que é não ter uma chance? Sempre entrar pelo cano? Eu estou de novo em Paris. Champs-Élysées! Vou gritar para todo mundo. Matei o mocinho! Matei! Consegui. 50 filmes levando a pior. Mas no 51... Lá se foi o mocinho. Mas o matador não vai ser você, Pierre. Quem é que vai ser? Você? Exato. Engraçado. E o meu papel? E nem adianta você pensar nisso, viu? Nessa fita não pode. A quadrilha precisa dele vivo.
Ei! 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 Juro que eu não sabia que viver sem ti. Juro que eu não sabia viver sem ti. Aí. Ô, cara, o que você tá fazendo aí? Música. Quem são esses caras de metralhadora aí fora, hein? Bandido. Ô, Vanderlei. Dá um som de cravo aí.
É este o homem. Entre, Roberto. Esteja à vontade. Roberto, sabe que eu, você e a cibernética podemos ser muito felizes? É, mas com esse negócio de robô, cérebro eletrônico, computador, eu acho meio difícil, hein? Agora, hein? Minha vez. Vocês não são de nada. Os cérebros eletrônicos também são robôs. A diferença é que dentro de pouco tempo eles vão governar o mundo. Atualmente, eles já controlam quase tudo. Astronomia, orçamentos, astronáutica, os talões de cheques e as guerras. Este, em poucos minutos, é capaz de fazer cálculos que o Maracanã, cheio de cientistas, não faria em 50 anos. E é capaz também de fazer música. Eu te darei o céu, primeira vez. Mandei roubar todas as gravações que você fez até hoje. Esse computador sabe muito da sua vida, Roberto. Só tenho você no meu pensamento.
Nosso computador sabe até que uma das coisas de que você mais gosta é pescar lambaris. Mas tudo o que ele sabe ainda não é suficiente. E para que saber mais? Com a sua ajuda, ele será capaz de captar tudo o que você sabe, tudo o que você é. Vamos ganhar rios de dinheiro, produzir suas músicas aos milhares, em todas as línguas. Sucesso internacional garantido pela matemática. Roberto! Roberto, nós precisamos executar esse plano. Você nunca mais vai precisar trabalhar. Ele vai fazer suas músicas melhor do que você. É um potente cérebro eletrônico trabalhando para você. Já pensou, Roberto? Vamos ganhar milhões de dólares. Essa máquina esqueceu de te dizer uma coisa. Que eu gosto de fazer música. Bom, chamei você por bem. Não quero, vai ficar por mal. Idiota! Você não sabe que precisamos deste homem vivo? Quem é aquele cara lá? É o Pitágoras, rapaz. Aquele do triângulo. Inventou uma tal de hipotenusa e meteu a matemática na música. Como vai? Tudo bem? Oba! Vamos filmar, hein? Ei! Ah! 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 Ai, Diego! Ai! Ai! Ô, Kátia! Você e Roberto se conhecem há muito tempo. Estão apaixonados. Ela está doida para ganhar um beijo. Oba! Mas na hora do beijo, o bandido atira em você. Mas isso está no roteiro, é? O genial é inventar na hora. Tudo ok, Pierre? Ok! Pierre, atire e acerta na garrafa. Vocês, fiquem aqui. Essa é sete. Quando eu disser ação, começa a tocar. E o beijo? É de verdade? É. Claro que é, não é? É. Atenção, Vilmar! Vamos rodar, hein? Atenção. Câmera! Playback! Você se separou de mim. Quase que a minha vida teve fim. Sofri, chorei, tanto que nem sei tudo que chorei. Nem mesmo sei que vou falar.
amei. Mas você não mereceu o amor que eu te dei. Oh, oh, oh. Quando você se separou de mim, quase que a minha vida teve fim. Agora trocaram o rifle. Eu atirei com bala de verdade. Que pena que eu não acertei. E é isso. Ficou louco? Você só pode fazer o que eu mandar. O meu papel não é fazer suspense? Você não está fazendo suspense. Está querendo matar o mocinho de uma vez. Pierre está doido para isso e vai acabar liquidando Roberto Carlos. Mentira. É meu personagem. Eu inventei Pierre. Ele faz o que eu quero. Você é meu personagem. Se eu quiser, você existe. E se quiser, você não existe. Há outras forças atuando neste filme. Dependendo delas, você pode aparecer sem barba ou não. Pierre está obedecendo este comando e pode liquidar o mocinho de uma hora para outra. Mentira. Mentira! Quem manda nesse filme sou eu! Pronto! Cortei o seu papel! Você agora não existe! Desapareça desse filme! Desapareça! Desapareça! Ok. Vamos embora. Mas isso não significa o fim do suspense. Nesse filme não tem mortes. Olha. Cuidado com o Pierre. Já emagreci 11 quilos por sua causa. Guarde esse lenço e pense em mim. Ele contém muitas lágrimas que derramei por você. Sou noiva. Escrevi o seu nome e o meu com uma faca de cozinha numa árvore pequenina. Não me oponho, Maria. Mas faço votos que essa árvore não dê muitos galhos para você e nem para ele.
PY2. XPTK, chamando XBCK. Chamando XBCK. XPTK chamando XBCK. Alô, XBCK. Alô, alô, XPTK. Pode falar, XPTK. XBCK na escuta. Câmbio. Tudo bem contigo? Tudo bem, não. Quase você mata Roberto Carlos? Que foi aquilo? Alguém querendo que ele morra. Trate de eliminar essa figura antes que o chefe mande acabar com você. Como é que eu vou matar? Como é que eu vou eliminar um sujeito que eu nem sei quem é? O problema é seu. Meu problema? Meu problema é uma ova. Eu não tenho nada com isso. Ué! Eu não estou aqui pra isso. Ué! Eu vim aqui pra trabalhar no filme. Esse problema não é meu. Você se arranja, meu problema é outro. Minha missão principal é fiscalizar o trabalho de vocês. Foi isso que o chefe mandou fazer. Mas o chefe havia confiado este caso a mim. Cala a boca e escuta. Trago mensagem para o chefe. Informe Cérebro Central, Paris, urgente. Esperamos Roberto Carlos, Paris, a Nova York. Agentes 000 e 222 perseguem Beatles, Frank Sinatra e Johnny Hallyday. Queremos Roberto Carlos com a maior urgência. Vá até a mina. Daqui a pouco te encontro lá. Já prendemos Roberto Carlos. Você disse que o Roberto Carlos está preso em lugar seguro? Disse. E onde é que está o Brasa? Lá. Não fique triste, não se zangue com tudo que eu vou lhe falar. Sinto demais, porém agora tenho que lhe explicar. Você comigo não combina, não adianta nem tentar. Não vejo mais razão nenhuma para continuar. Não quero mais seu amor, não pense que eu sou ruim. Vou procurar. Porque eu não quero mais seu amor.
Estou amando loucamente a namoradinha de um amigo meu. Sei que estou errado, mas nem mesmo sei como isso aconteceu. Um dia sem querer, olhei em seu olhar e disfarcei até pra ninguém notar. Não sei mais o que faço pra ninguém saber que estou gamado assim. Se os dois souberem, nem mesmo sei o que eles vão pensar de mim. Eu sei que vou sofrer, mas tenho que esquecer. O que é dos outros não se deve ter. Vou pois comigo acontecer, eu gostar da namorada de um amigo meu. Comigo acontecer, eu gostar da namorada de um amigo meu. Estou gamado assim. Se os dois souberem, nem mesmo sei o que eles vão pensar de mim. Eu sei que vou sofrer, mas tenho que esquecer. O que é dos outros não se deve ter. Vou procurar alguém que não pois comigo acontecer, eu gostar da namorada de um amigo meu. Comigo acontecer, eu gostar da namorada de um amigo meu. Esta pena cominciata è già finita. Il cielo non è più con noi. Il nostro amore era l'invidia di chi è solo. La mia ricchezza, la tua allegria. Perché giurare che sarà l'ultima volta? Il cuore non ti crederà, qualcuno ti darà la mano e con un bacio un'altra storia nascerà. E tu gli dirai che sei felice come non sei stata mai. Che
ti voglio bene. Per questo canto e canto te. La solitudine che tu mi hai regalato, io la coltivo come un fiore. Ti voglio bene, per questo canto e canto te, la solitudine che tu mi hai regalato, io la coltivo come un fiore, ma oggi devo dire che ti voglio bene. Per questo canto e canto te. Genial, genial! Ótimo! Perfeito! Saiu, formidável! Formidável! Formidável, hein? Formidável! Perfeito, Roberto. Você não sentiu nada? Nenhuma diferença lá em cima? Não. E o helicóptero funcionou sempre bem? Sempre. Por quê? Não, nada, nada. Mas muito boa a cena, hein? Muito boa. Escuta, eu queria convidar você para um drink. Tem um drinkzinho, amigo, vamos? Pega bem agora. Não. Eu vou no carro do diretor da produção mesmo. Fez bem, fez bem. Não tem nenhuma confiança nesse personagem. Amanhã tem filmagem. Tá. C'est bien ça, non? Cette chose qui va oui, pour la voiture, oui, qui oui, va oui, et vient, qui fait comme ça. Allons-y, allons-y. Oui, vamos. Thank you.
Aí, ó. Mais uma dessa, eu não trabalho mais nesse filme, hein? Já estou ficando com pena desse tal de Pierre. Não conseguiu nada até agora. E esses caras estão numa fossa. E esse diretor é tão boiota que já está procurando um jeito dos bandidos me prenderem, mora. Genial! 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 Eu sou o maior! Da maldade. Existe, mas acho bobagem. E do amor? O que é que você acha? Muito bacana. Gosta de solidão? Gosta de solidão? Peraí. Bacana, viu? Criticar é mais importante do que construir? Saúde mental é criar e amar, mora. Pra você cantar, é profissão ou divertimento? Cantar pra mim é saúde mental. Agora, eu posso fazer uma pergunta? O amor é inevitável? É! E a guerra? Qual o seu tipo de garota? A que gosta de bolinho de bacalhau. Me dá um biscoitinho. Cadê a Beth? E a Margot? Lá! Ou vocês, ou Roberto Carlos. Pode escolher. Alô? Alô, Roberto? Alô, Roberto Carlos? Alô, Roberto Carlos, alô? Se eu lhe conheço bem, Roberto, desta vez você não tem saída. Ok, Brigitte. Fala, Brigitte. Faça uma troca. Liberto suas fãs e você se entrega. Perfeito, Brigitte. Pra onde você quer que eu vá? Roberto! Roberto! Perfeito, Roberto. Seja bem-vindo.
Agora pega a porta que vai para o corredor. E as garotas? Vão ser postas em liberdade assim que você partir. E para onde eu vou? Primeiro Nova York. E depois Paris. Ué, você tá do lado dos bandidos, né? Estou. Mas isso é filme ou é verdade? Adivinha. Lógico que é filme. Lógico que não é. Vai morrer asfixiado. Já conheço seus complexos. Troquei por oxigênio o gás que você pôs aí dentro. Thank you.
se esqueça nem um segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Mas como é grande o meu amor por você. Mr. Roberto Carlos, Mr. Roberto Carlos, Mr. Roberto Carlos. Quem é? A message for you. Day off, dia livre. Aqui o bandido nunca consegue prender o mocinho. De que vale tudo isso se você não está aqui? De que vale tudo isso se você não está aqui? Meu amor, há quanto tempo eu não falo com você? Isso só me deixa triste, sem vontade de viver. E o meu amor que é puro, pode crer, meu bem, eu juro, é tão grande que duvido que outro igual possa ter. Tanta coisa boa existe, e eu aqui, meu bem, tão triste, é demais qualquer minuto sem você. De que vale tudo isso se você não está aqui? De que vale tudo isso se você não está aqui? Se eu ficar aqui pensando, sou capaz de enlouquecer. Suportar eu não consigo tanto tempo sem te ver. Sem você e o seu carinho, eu não posso mais ficar. E não sei até que dia eu terei que te esperar. Meu sorriso é tão triste, já nem sei mesmo sorrir. É demais qualquer minuto sem você. De que vale tudo isso se você não está aqui? De que vale tudo isso se você não está aqui? Tristeza de repente vai ter fim no dia que você voltar pra mim. De que vale tudo isso se você não está aqui? De que vale tudo isso se você não está aqui?
bacana. A terra é azul. Alô, Roberto? Alô? Alô, Roberto? Alô? Alô, Roberto? Responde, rapaz. Hello? Come in. Hello? What's that? I hear strange voices interfering. Alô, Roberto? Te arranca pra cá, ô cara. A batota tá aqui a grito te esperando. Alô, meu chapa? Alô? Ô, cara? Yes? Estamos em cima do Brasil? Yes. Então não se preocupe, esse chamado é pra mim. Yes? Alô, Dedé? Alô, Dedé? Tá me ouvindo? Alô, Dedé? Como é que tá o negócio aí embaixo? Aqui tá tudo bem, rapaz. Alô, Roberto. Mas venha logo que o negócio aqui não tá mole. Alô, alô. Alô, alô. Bem, amigo, eu salto aqui, hein? Bye. So long. Obrigado pela carona. Bye. É nosso, uai. E quem é o inimigo? Não tem, é treinamento. Bem, essa guerra tá muito boa, mas o meu negócio é com o tal de Pierre, sabe? Engraçado. Lá de cima parece que tá tudo em paz. Menina. Estão salvas. A Brigitte passou para o nosso lado. Vamos buscar reforço. Claro que estou a favor, menina. Thank you.
agora! Fogo! Pra acertar, não! Desculpe. Aviação! Meu Deus, mais um filme morrendo no fim. Volta! Volta! Não adianta! Tem que avisar esse cara de qualquer maneira! Em frente! Então, vou estourar a cabeça do mocinho com ele. Que vexame, meu Deus! Parece castigo. Cessar fogo! Cessar fogo! Pierre! Pierre! A guerra é fini! Pierre! Deixa de ser teimoso, Pierre! O filme já tá acabando! Já? Já! Nesse filme acaba tudo bem! Vamos fazer as pazes! E eu não morro no fim? Não! Olha aí! Empatou!
você se separou de mim. Eu pensei que ia até morrer. Depois lutei tanto pra esquecer tudo que passei com você. Nem mesmo sei que vou falar. Eu posso até dizer: ninguém te amou tanto quanto eu te amei. Mas você não mereceu o amor que eu te dei. Oh, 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 quando você se minha vida teve fim. Eu sou terrível e é bom parar de desse jeito me provocar. Você não sabe de onde eu venho, o que eu sou e o que tenho. Eu sou terrível, vou lhe dizer. Não tenho medo nem do perigo. Minha caranga é máquina quente. Eu sou terrível e é bom parar. Porque agora vou decolar. Não é preciso nem avião. Eu vou mesmo aqui no chão. Eu sou terrível. Vai ver que eu ando mesmo apressado. Minha caranga é máquina quente. Eu sou terrível. Eu sou terrível. Minha caranga é máquina quente. Eu sou terrível. Eu sou terrível.